gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou fazer slime. Ai, meu Deus do céu, que felicidade. Olha, aqui eu já coloquei a colinha. Já coloquei a colinha, tô com um paninho, uma colherzinha, um copinho de água. Só um pouquinho, gente, é que eu coloquei assim. Essa cola pra fazer a slime. Eu coloquei 10 tubinhos dessa cola. E ela é pequena. Tem que ser a cola de EVA ou de isopor. Tá bom? Que dá certo. E ó, como eu já coloquei a cola aqui, ó. Agora eu vou mexer um pouquinho, porque se você deixar com essas bolinhas, vai ficar bonito também, mas né? Se mexer, ficar com mais bolinha, mas mexe devagarzinho que aí não fica, tá? Aí agora eu vou colocar um pouquinho de água. Pode ser qualquer... Nada, gente. Coloquei um pouquinho. Ó, coloquei só um pouquinho. Já vai pegar o ponto, quer ver? Ó. Tô mexendo. Engasguei. Olha minha gata vem aqui. Ela não quer, tá. Aí você vai colocando água até dar um pontinho bem de slime. Fica meio branquinha, sabe, gente? Aqui, ó, gente, ó, já tá dando um pontinho. A água é meio que o bórax, sabe? Você pode mexer. Pode mexer com a mão ainda não. Colocar bastante aguinha. Quer dizer, tô colocando um pouquinho pro pouquinho, né? Porque, né? Ó, gente, já tá quase no ponto. Credo. Mas vai demorar pra pegar o pontinho? Vai demorar pra pegar o pontinho. Ó, já tá ficando meio durinho. Ó, quando tiver bem tão dura, gente. Não precisa ser tão dura, tá bom? Tem que ser uma consistência que você gosta. E quem deu esse vídeo pra mim? E quem falou pra mim fazer esse vídeo foi a Ana Clara, da minha escola, gente. Kiara me ensina a fazer slime. Tá aqui, Ana, ó. Ai, espirrou. Aqui, ó. Mas tem que pegar mais água, que acabou do potinho. E, gente, eu vou pegar mais aguinha ali. E quando tiver quase no ponto, assim, mais ou menos. Ai, quando tiver no ponto, assim, mais ou menos, eu volto. Voltei, gente. Tô com a minha slimezinha aqui pronta, mas tá no potinho, ó. Mas tá pronta. Ai, que boa, gente. É boa ela até. Ela não tá clear, né? Vamos dizer assim. Que ela não está clear. Mas beleza. Beleza. Olha aqui, gente. Tá nascendo. Calma, tal fulana. Eu não sei quem tá aqui pra nascer o bebê. Vai nascer seu bebê, calma. Vai nascer seu bebê, calma, fica quieta. Oi, bichinho meu gatinho lindo, gatinha, né, gatinho. Mesma coisa, não. Olha, gente. Você tem que deixar, ó, tem que tirar muito bem essa água, porque senão não dá certo e não fica clear. A minha não tá clear, por quê? Porque eu coloquei muita água e porque eu tô tirando ainda.
E esses restinhos que tá no meu pote, depois eu pego. Acho que vocês não viram essa cena. Muito boa. Ela ficou clear, sabendo que eu nem tirei a cola ainda. Olha isso. Então, gente, aqui, ó, minha slimezinha, ela tá mais ou menos. Mas, ó, o jeitinho dela tá boa. Essas slimes que eu faço mais boas do mundo. Depois, mas não pode colocar cor. Pode colocar corante, é que eu não tenho corante pra colocar agora, né? Então, depois eu coloco. Mari tá tomando banho, a gatinha. E ó, o pote ficou meio com os restinhos da slime. Eu acho que quem fez também pode ter ficado. Mas, né? Ah, verdade, vocês... Não, esquece. E, gente, quando a minha slime ficar bem durinha, assim, bem, né? Eu volto. Mas eu não vou tirar do potinho, porque eu vou deixar ela descansando e vou no meu quarto brincar um pouco também. Meu Deus, a câmera ficou embaçada. Vamos limpar. Ai, ficou um efeito lindo. Pip. Erros de gravações. E, gente, olha como que ficou minha slimezinha. Não tá clear, não tá clear. Então, eu vou terminando esse... Então, gente, foi isso. Eu vou terminando esse vídeo por aqui, meus amores, meus unis. Terminando o vídeo por aqui. Gente, vocês devem estar perguntando. O seu canal não era canal da Kiki? Era, gente. Mas o que aconteceu? Deu um lag nele. Que aí, o que aconteceu? Eu não consegui mais colocar o nome. Por quê? Porque saiu sem querer. Aí eu coloquei o Unipanda Games, tá bom? Beleza? E ó, como ficou boa. Ai, que susto! É uma coisa aqui, gente. Um celular aqui. Aí eu não sei se vocês escutaram, não. Olha isso, gente, já tá clear. Ai, gente, esses barulhinhos. Nossa. Gente, olha essa câmera. Olha essa câmera. Ai. Vou terminar esse vídeo por aqui. E eu perdi minha slime. Vamos procurar ela. Aqui, achei. Tá. Aqui, ó. Eu vou ali, gente, e já volto, mas eu vou segurar ela aqui. Gente, quem gostou desse vídeo, eu tô aqui, gente, ó, segurando ela, senão ela cai. Gente, quem gostou desse vídeo, cuidado!